acontece, Herman? A questão da prosperidade, ela está muito ligada ao ambiente em que você está, entendeu? Então, esse é já o primeiro pressuposto, né? E a partir do ambiente em que você se encontra e do significado que você dá ali àquelas situações, você, né, você pode se conformar com aquela situação ou entender que você pode ir para o seu próximo nível. Então, aí que tá, a gente tá vivenciando uma época que hoje a renda familiar per capita aí do brasileiro está em torno de R$ 1.300, o salário médio do brasileiro está em torno de R$ 2.400, o salário mínimo, 1.192, e tem pessoas que vivem muito felizes com isso, e está tudo Tem. bem, você entendeu? Então, como questionar isso, né? Então, por isso que, né, o ambiente onde você está, as pessoas com que você circula, as coisas que você, os livros que você lê, as pessoas com quem você conversa, É vão te acesso, né? estimulando, vão. E hoje, aí que está, né? Na era do conhecimento, onde a gente vê muita coisa aí em termos de prosperidade, né? Essa facilidade que a gente tem de ficar postando coisas e vendo, né? Assim, você pega 20, 30 anos atrás, né? Você vê, hoje, se você quiser, você pode ver lives de pessoas fazendo ao vivo em outros países, né? Países que, né, você fala, puxa, um dia eu quero estar nesse país, eles estão lá. Então, o acesso ao ver é muito grande. Então, isso aguça muito. Só que aí que tá, agora, por exemplo, vamos pegar aí tua família, os teus filhos, né? Tuas filhas. Elas já estão crescendo com um pai que tem prosperidade. Mas tem muitas gerações agora, né, que não passar, não estão chegando já nesse ambiente, né? Então, o que acontece? Aí que vem a questão dos medos, de coisas relacionadas, da coisa do não merecimento. Isso tem tudo a ver com o que eu falei para você, a base, o ambiente onde você estava, as pessoas e as informações que você se conectou, e, sobretudo, a tua identidade, você com você mesmo, né? Se você é uma pessoa muito, vamos dizer assim, limitada, assim, que você não pensa em crescer, tá tudo bem. Então, eu acho que isso determina muito o ambiente, as tuas crenças, né? As pessoas com quem você convive. Fez sentido isso para você? Sim, com certeza. E a partir desse momento, né, vendo tudo isso aí, você pode até falar assim, puxa, eu quero ser que nem fulano ou beltrano, né? Mas sempre tem aquela coisa, qual que é a identidade que você vai assumir para fazer esse crescimento? Você vai se colocar como vítima, ou a expressão que muito se fala aí, né, na área de desenvolvimento humano, ou se colocar como protagonista ali daquela situação? Porque uma coisa é fato, nenhum crescimento ele é linear. E todo crescimento ele é curvilíneo. Ele vai, cai, e aí que tá. Você cresce, porque as pessoas às vezes acham que é uma rota ascendente sem parar. Pode ser por um período, mas é como, assim, a vida assim, é extensão e retração. Então você cresce, em algum momento acontece algum tombo, você faz uma sociedade com um cara, tá indo bem, de repente surge uma situação. Você come... Mas é que tá, nessas barrigadas, nesses estímulos que voltam, é de novo uma outra situação. Você vai desistir ou você vai corrigir? Você vai parar? Então, um outro fator que é preponderante, né, para você prosperar, além de você verdadeiramente querer isso, né, na sua essência, é você estar preparado para a consciência de que nenhum crescimento é direto e reto, que vão ter situações e que nessas situações você, se tiver realmente com esse objetivo, não pode desistir. E ali, nesses pontos, é que justamente quando a gente, ou a grande maioria, reclama, fala, puxa, isso não deu sorte na vida, isso não é para mim, isso, aquilo. E família, às vezes, que começa a ver a tua prosperidade, questiona uma série de coisas, por quê? Né? Na mentalidade deles ali, talvez você, até às vezes por proteção, né? Porque às vezes para você crescer, você tem que arriscar um pouquinho mais. Crescimento não existe na zona de conforto.
Todo crescimento envolve risco. Se tem uma coisa que eu já fiz na minha vida, é arriscar. A nossa É, profissão, a também. nossa essência é de risco. Então, se você encara, de novo, no teu ambiente, se você encara, dá significado para o teu passado de que você nunca vai ser rico, então é um significado ali. Vamos supor que você superou isso. Aí vem os significados da jornada, entendeu? Hora que a coisa não está dando certo, de novo, mais um teste. Né? Você vai dar que significado ali, de novo, que você realmente não dá sorte na vida, ou que aquela situação está te trazendo uma oportunidade e um sinal de que você tem que desenvolver uma habilidade ali para ir para o seu próximo nível. Eu sempre Exato. acredito que a dor é o sinal de que alguma coisa não está bem. Quando eu falo que esse lance de ansiedade e medo, principalmente no mercado aí, são sinais, né, que o nosso corpo está dizendo. Está dando um alerta de que a gente precisa fazer alguma coisa diferente, porque aquilo está ligado ao nosso sistema de proteção, de fuga e luta, entendeu? Da mesma forma, em termos de crescimento dentro da sua vida aí, buscando essa prosperidade, você tem que entender esses pontos, essas fases, entendeu? Então, eu entendo que, né, as escolhas que você faz são muito importantes. São as escolhas que você vai fazendo nesses momentos de dificuldade é que verdadeiramente vão edificando você ou te derrubando. Daí a mentalidade de você, né, tá sempre fortalecendo novos pensamentos, tá? Você vê, você acabou de falar assim, Paulo, eu bato o... Eu, assim, eu fico um minuto com uma pessoa, eu já sei se ela tem uma mentalidade de crescimento ou não. Né? Então, as palavras elas têm muito poder, né? E isso é fundamental. Então, você tem que ir fazendo o quê? Construindo bons hábitos e virtudes direcionadas para esse plano de, por exemplo, ser uma pessoa constantemente próspera.